Esse projeto Árvores é um trabalho para espaços abertos, para a cidade, foi feito para a cidade, onde as pessoas vestidas com esse figurino, elas criam a ficção de árvores num contexto urbano onde a gente não encontra tantas árvores. Então, elas permanecem um tempo que elas aguentam de cabeça para baixo, e aí quando não aguenta mais, uma a uma elas caem. E essa permanência é uma luta que elas têm, cada um contra cada um, de quanto eles aguentam, quantos eles aguentam fazer isso e continuar e seguir em potência. Eu comecei a desenvolver ele em São Paulo, já fiz em São Luís, Juazeiro do Norte do Ceará e agora em Teresina. Daqui a gente parte para Lisboa e depois Belo Horizonte. Para mim, primeiro de tudo, é a intenção do que é que o grupo propõe, né? Dessa paisagem, dessas árvores. Para mim, tem uma imagem muito, muito poética dessa coisa de ir lá, se plantar no lugar e permanecer. Para mim, tem uma potência nessa ideia de permanência que é muito forte. Eu acho que a coisa do recorde, quem fica mais ou quem fica menos, acho que isso acaba sendo só um detalhe na coisa toda, acaba sendo só um detalhe, porque eu acho que a poesia está justamente na diferença de que alguém sobe e cai com 3 segundos, ou que cai com 4 segundos, ou 1 minuto. E quem fica mais, eu acho que permanece também pelo grupo. Eu acho que essa floresta, eu acho que tem uma certa unidade também, que eu acho que é o importante da coisa toda.